Parabéns, doutor e Horta, muitos parabéns. Segundo o jornal Eco, das dez piores freguesias para viver em Lisboa, três são do seu magnífico conselho. O senhor que dá entrevistas ao Jornal de Economia dizendo que Sintra estava a dormir e era um gigante adormecido e que consigo é que tem acordado. Não é mau. Em 10, tem 3 freguesias do seu Conselho e uma é daquele presidente que anda sempre tic tic tic, tic atrás de si, uh, o de Rio de Moro. É. Curiosamente, no grupo das 10 melhores freguesias para se viver na Grande Lisboa, está lá apenas uma de Sintra, que é São João das Rampas e Terrugem, onde por acaso os eleitores lhe fizeram. Um grandacíssimo manguito e o senhor não ganhou. É engraçado, não é, doutor Basílio Horta? É muito engraçado. Cada vez eu, e ninguém me pode impedir de pensar, cada vez eu penso mais que o senhor é um presidente da treta. Da treta.